Que o que adianta continuar falando? Quanto mais vocês falam, mais eu tô trampando. E na minha conta tá multiplicando. Tudo que vocês investem, o Tigas tá ganhando em dobro. E olha só como eu jogo esse jogo. Mais um hit eu assalto a cena de novo. E olha que. Faz a ponta. Último papo, flash. Toda edição a gente bate o recorde dos flash, tá ligado? Porque toda final, o primeiro bicho é Plato do Doom e a gente puxa o grito, faz a ponta. Então, mano, vamos bater o recorde de flash dessa vez. E aí, João, dá a família brota na live agora que eu vou. Assim, ó, flash. Eita, mano. Geral, caralho! Mais uma vez, porra! Marca nós, marca os moleque, fortalece o corre. Deixa no nome do JN Real, Red MC, Lili, batalha dos estudantes pra gente explorar. Chega assim. Voz a pôr! Olha o flash! Olha esse cara do trap! Olha esse cara do trap! Tudo voz a pôr! Olha o flash! Ei, aí peixe, foi isso que eu entendi? Nós batemos o recorde de flash todas as semanas. Então tudo bem, vamos interligar isso pra eu fazer minha rima agora que não se engana. Tô contra a Lili, que não faz o free. Só que contra o Breno se fudeu. Como matar uma MC da forma mais rápida. Quem bateu o recorde de flash fui eu. Aê! Mudar o sentido da parada com rimas inteligentes tanto quanto complexas, porém naturais, é isso que Breno fala. Eu não vim pra forçar nada, mas cê vai entender que eu faço nessa sessão. Veio de Ribeirão Preto, mas você tá fudida. Seu crânio voltar no prato, de volta pra Ribeirão. Yeah. Ribeirão, mas seja mais inteligente, meu crânio vai parar aqui no caldeirão. Cê arranca ele, pelo menos deixa a gente inteligente. Essa é a parada, na verdade eu ia falar que cê ia alimentar a sua gente. Cê bateu um recorde de flash, eu vou bater um recorde de te bater de forma diferente, pô. Cê acha mesmo que cê é brabão? Eu não preciso nem encaixar aqui no beat. Até porque ele que encaixa em mim quando o MC é bom e sempre que tá na apetite. Olha mesmo na bota do meu zóio, tá ligado nessa aí, depois da neta no caderno. Mas a Lilith ganhou aqui no caldeirão, depois cê veio o seu coração quinto dos infernos. Junto com seus privilégios, a ursinha mané Ted, a cegla é igual, a diferença é que você tá matando mais de tédio. Cê é louco de coração. Aê, família, foi só o primeiro round, certo? Aê! Mano, tira da minha mão. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Breno. Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas da Lili. Zero, certo? Toda vez que esse cara tá presente no caldeirão, ele merece puxar o grito, que foi ele que inventou. Certo, Bitinho? Você que inventou já o grito do caldeirão. Já puxa que você é mão, se nós te amo. Quem tava do início, quem chegou agora, seja muito bem-vindo. Esse é o caldeirão, caralho! Geral, hein, Bitinho? É, Bitinho. Quase que nessa eu deixei ligue, mas não tem problema. Após eu te garanto que eu sempre faço hit. Cê achar que é
pote, senão não vai dar nem pro 103º. Mas você não atende uma punch que não deu grito, não que isso conte, mas quando eu rimo eu faço a rima, e por favor, mano, não me desaponte. Atacou a âncora no meu pescoço, sabe por que que eu passo esse free? Se nem a âncora desceu a minha cabeça, por que você vai conseguir, hein? É a gente usar criatividade pra vir aqui te pisar. Não no sentido duplo, mas entende que rimando eu sou cruel. Pra quem vai me mandar pro quinto dos infernos se no caldeirão é um quarto do céu? E eu mantenho, e a questão não é só desempenho. Então sabe que eu faço a rima, é um bagulho que você não pode prever. Seu vulgar Lili é tipo um verbo, quer ganhar do Breno uma dica, Lelê. Energia, certo? Batalha dos estudantes, essa é nossa gangue, o que vocês querem ver? Sangue! Batalha dos estudantes, essa é nossa gangue, o que vocês querem ver? Sangue! Aí! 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 3, 2, 1! Chama MC relevante. E hoje o seu crânio vai parar na minha estante. Falou do ursinho, eu tô no caminho. Rafa Moreira no Mato Rei, tá no shopping. Só MC na estudante. Essa jabalhada que cê falou aí, sem brincadeira. Cê ainda mesmo quer se comparar com a Rafa Moreira. Primeiro vai no porta-mala, depois dentro da minha geladeira. Eu posso ir dentro lá da geladeira, mas faço versado. Se o intuito é ser Rafa Moreira, já era, tô congelado. Aê, aê, falou que eu tô quase o Rafa Moreira, não me retiro. O primeiro passo é usar Fernando Clou, o segundo é te matar com tiro. Tá ligado nessa fita que eu te falo agora, cê fala de matar com tiro, mas como cê é moleque, pega a essência que nós é 50 cent. Falta aí você ganhar, tem que tá me atirar mais 7. Ainda bem que colocaram o boom bap já que eu faço show. E em questão de 7, quem dera chama esse pra aqui ter flow. E eu sou tipo puro suco, vou até amanhã de murica, entendeu? Por que que eu tô ganhando no beat com o Tang Clan? Caralho, sem maldade nessa pista, eu te falo, pego na rima e troca ali e logo puxo o gatilho. Ele soltando referência lá do murica, é mais chato que o Bobby 13 chamando geral de filho. Aê, muito engraçado, ele chama de filho. Ela falou até que ela vai me dar tiro, mas calme, sabe que aqui esse é o karma. Deu tiro, apareceu, aperte R para recarregar a arma. Ele está gritando, mas na verdade se é contraditório. Ninguém percebeu ainda como cê é babaca. Você que falou que ia me dar um tiro, como cê não conseguiu, já viu que saiu na culatra. Culatra sem caô, era bala de festim. Mesmo assim cê se assustou. E é isso mesmo. Hoje foi o dia que você perdeu pro Breno. Não perdi. Sabe por que eu vou te falando aqui minha verdade? Não perco pra MC, pois eu não perco minha postura. E sempre que eu faço isso, venço com a dignidade. Muito barulho, barulho. Aê, família! Mais uma, certo? Mais uma que o bagulho resistiu. Vocês são foda, parabéns, remaram pra caralho. Aê, terceiro round, mano. Voto consciente, com muita vontade, firmeza. Aê, por ordem de rima. Quem gostou das rimas do Breno faz muito barulho! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas da Lili! Agora, vou pro aê, de verdade, Lili, você é monstra, mano! Muito obrigado por representar as minas!